Eu vou pedir licença pra você, telespectador, e vou falar com você, Vitinho, da MTV, que tá nos assistindo. Você quer ser também um funcionário do mês? Olha aí que beleza. Então manda um e-mail aqui pro marcelo.adnei@mtv.com.br. Você, Mion, você, Calabresa, você, Bento, pessoal da Hermes e Renato, você, Marimun, qualquer um que realmente queira ser o funcionário do mês, manda um e-mail aqui pra gente dizendo por que é que você, VJ, deve ser o funcionário do mês. Beleza? Quem sabe, no mês de julho, eles pegam o teu lugar, né? Será? Pode ser de outra emissora também? Pode ser o Edgar, a Didi? Pô, tendo tido um vínculo, né? Quem sabe? Será?